Fazendo aqui? Fazendo aqui? Não. Isso aí é uma salamanta das perigosas, pô. Não, mas salamanta das perigosas e o que tem a ver? Vai deixar essa miserável aqui. Deixa a bichinha aqui, não vai matar não. Não precisa deixar aqui, eu vou levar embora. Não tem que matar. Rapaz, vou me arrumar, eu tô mesmo. Não, mas não precisa matar. Eu enchei a garrafa d'água, tá vendo? Galera, se eu enchei a garrafa d'água e ela lavou, né? Aí, primeiro que ia ser. Olha isso aqui. Você pega sua peste e vai lá pra sua casa. Não, não é minha peste. Não é minha peste. Olha essa babota aqui, ó. Ó, tá vendo aí? Mate logo essa peste, ó. Que matar, Tiringa? Tudo teu é matar, caramba. Agora, porra, cobra, cara. Cobra. Sim. Tá bom, então vamos lá. Eu quero que você fale olhando pra ali, não é pra mim, não. Fala olhando pra ali. Que cobra é essa? É, essa daí? Sim. É a salamanta de sete ventos. Essa daí é a perigosa. Ó, miserável. Quando é que tu vai aprender que hoje nós temos um... Pronto. Nosso canal iniciou a ter visibilidade com uma cobra dessa. Que tu queria matar a todo preço. Mas a outra... A outra era salamanta de parede, essa daí é de sete ventas. Pronto. Essa daí, ó, essa daí é perigosa. Tá vendo, Zazu? Tá vendo? Zazu uma porra. Tá vendo, Zazu? Ah. Oh, olha isso, galera, pera aí, olha isso aqui, ó. Homem, tu acaba com brincadeira. Ó, aqui, ó. Agora deixa eu falar uma coisa pra vocês, ela comeu algum bicho que ela tá grossa aqui embaixo, ó. Essa testa... Ah. Ela via, essa bobona alumiando desse jeito, ela tava tomando banho dentro da água. Tomando banho dentro da água, aí por isso tá alumiando. Você sabe por que que ela tá alumiando? Essa aqui é a famosa jiboia arco-íris. Por que jiboia arco-íris? Porque ela, no sol ela reflete. Vê se você pega alguns trechos aqui onde ela muda de cor, tonalidade. É onde se dá o nome de jiboia arco-íris. Dependendo da posição que você pega que o sol bate, ela reflete. Chega mais perto, porque senão você... Eu quero! Não, mas não precisa ter medo, é só pra gente fazer o vídeo. Tira esse chapéu de cima do zóio. Você não é... Tá parecendo... É fogo só. É só não, você tá parecendo um fuboca. E é fuboca, vai te lascar com porra de fuboca pra lá. Você tá parecendo... Poxa, vai te lascar. Você tá parecendo um fuboca. Conversa. além de soltar essa miserável aqui, tu ainda vem com piadinha. Com eu não soltei essa miserável aqui não, eu não soltei não, eu vou soltar. Eu vou soltar. Aqui em casa? Aqui em casa? Se você soltar, ela mata. Não solta ela aqui, não solta ela aqui não, que ela se desgraça. Ah? Não solta aqui não. Ô, bicho. Eu duvido em acabar essa vassoura. Eu vou dar uma porrada tão grande nela que as pedras podem cair também em 10 tocos. Ai, eu quero esse negócio. Aí tu sabe o que é uma peste dessa aí? O caba dormindo e ela barra, cai de cima da teia, bate em riba do caba. Quando ela bate, ela volta com raiva, bate. Pega logo, também tem a coisa. Tá morto. Tá morto? O que isso aí? Se ela pegar o caba tá morto. Ué, mas qual é a benfeitoria de cobra? Não é matar, não. Vou falar qual é a benfeitoria de cobra agora. É matar pra destruir. Essa peste aí mata porque ela não come uma pessoa. E quando acabar, morde e o caba morre. Aí nem ela comeu e nem nada mais. Isso não mata gente não, não tem veneno não. Qual é a cobra que não tem veneno? Ô, Tiringa, ó, presta atenção. Calma aí, deixa eu te falar um negócio. Você tá vendo que ela tá cheia aqui no meio? Tá. Tá cheia, não tá? Tá. Pois pronto. O que que tem aqui em cima dessa casa que toda hora você fica reclamando aí nas telhas, nos telhados? Algum lagartixa, algum novaceito assim desse tamanho? Não, você tava falando de que uns punaré. Ah, pô, pronto, novaceito é garrato mesmo. Não, mas os punaré é grandão. Isso aqui ela pegou um rato, ou seja, ela tá por aqui que ela se alimenta dos bichos que tem aqui, dos ratos. Ah, que pois. O rato transmite a leptospirose, que transmite doença pra você. E ela de verdade... Pode ela deixar meus ratos aqui, que eu resolvo mais eles, eu mato. Eu espanto ele pra ele ir lá pra casa do caralho pra lá. Agora ela não vem pra aqui não, mas eu não dá certo não. Não dá certo de jeito nenhum, porque eu não gosto. Você quer negócio com porra de cobra, um bicho que eu já sei. Aí é toda procedência dela é pra matar. Ela não mata, ela não tem veneno não, seu porra. Então tá bom. Você não falou que essa é a cobra que mata sete? Essa daí mata muito mais de sete, que ela tem sete ventas. Poxa. Então essa é mais perigosa do que aquela. É mais perigosa do que a outra. Puta que o pariu, mano. Puta que pariu uma peste. Vem cá, bebê. Vem cá, que eu vou botar ela pra me morder. Eu vou deixar ela me morder. Pra... Posição, rapaz. Que posição. Agora eu vou falar uma coisa. Tu é diferente do teu filho, né, bicho? Por quê? Por quê? Que filha da puta de teu filho? Eu tenho nem eu vou acertar relógio meu por de filho, nem ninguém. Meu relógio é acerto por eu. Eu vou acertar relógio por filho. Tu é diferente do teu filho, porque teu filho não tem medo dessas coisas. E tu aí, esse bundão com medo? Tem não. Não tem uma peste. Ele não tem não. Poxa, ele não tem não, porque outro dia ele pegou uma ali. Rapaz, ele vai pegar. Outro dia ele pegou foi uma. Que depois uma hora vai dar pro papel dele, viu?
Uma hora vai dar pro papel dele. Vai pegando. Agora eu vou te falar uma coisa. Essa descendência de vovô tá discriminada. Tá, por quê? Porque é só fuboca. Fuboca, vai te lascar, pô, fuboca pra lá. É tá. Fuboca. É fuboca, porque eu acabo comendo uma cobrinha dessa. Fuboca tua agenta. Vai te lascar, fuboca é teu focinho. Quero conversa. E por que tu tá se afastando? Porque eu não gosto de cobra não, pai. Vamos perder o medo, vamos? Vai te lascar, olha, toma, acaba com isso. Vamos, deixa de brincadeira. Vamos. Tu deixa de brincadeira, rapaz. Não, calma aí, Tiringa, vem cá, sério. Eu quero brincadeira com porra de cobra. Não, tá bom, calma aí, vem cá. Hein? Tu tá diferente do teu filho, aí depois tu fica bravo quando ele te fala que tu é mentiroso. Porque até teu filho fala que tu é mentiroso. Porque ele é safado. Ele é safado? Ele é safado. Tu tem coragem de dizer? Então eu digo aqui, por que eu não digo?